Foi! Foi! Meus amigos, sejam muito bem-vindos aí a mais um fascinante episódio do nosso God of War. Espero que estejam todos bem, meus amigos. Um excelente ano novo, cheio de vida, saúde e amor para vocês todos, é o que eu realmente vos desejo. E estamos aqui novamente, que céu maravilhoso, por amor de Deus. A sério? Epá, este jogo está fascinante! Que espetáculo! Eu não me tinha apercebido que o céu era dinâmico. Que espetáculo! Parece-me tão bom ou melhor ainda do que o Microsoft Flight Simulator. Muito sinceramente, amigos. Bom, mas não é disso que este episódio se trata. Mas realmente, epá, que espetáculo! Que espetáculo! Bom, amigos, no episódio anterior ficámos aqui com a nossa serpente do mundo que se chama Jörmungandr. Jörmungandr, bom, é um nome complicado de escandinavo de pronunciar. E vamos então. Acabamos de falarmos com ele, superámos aqui na. Acho que não devemos perturbar Jörmungandr sem razão para tal. Pois já está, aí está o Jörmungandr. Jörmungandr. E vamos então, creio eu, temos que nos dirigir para qualquer coisa. Jotunheim, que é a terra dos gigantes. Ora, certeza que temos que ir à sala dos reinos. Será aqui? Não me parece que seja aqui. Será ali? Então, quando chegarmos ao barco. Podemos ir logo à procura do cinzel. Ou explorar um pouco. Fico contente com qualquer uma das duas. Amigos, mas também não me parece seja aqui. Onde é que está o barquito? Será que dá para mergulhar de cabeça daqui? Meus amigos, mas olhem, reparem bem nestes pormenores deste céu maravilhoso dinâmico. Que espetáculo! Grande trabalho, grande trabalho. Grande trabalho por esta equipa maravilhosa, realmente. Bom, agora gostava de saber onde é que realmente, como é que nós vamos para lá abaixo. Será que temos aqui algum barco? Temos aqui um barquinho, ok. Vamos então aproveitar. Em que direção está o cinzel? Passa o barco sobre a ponte, reme em direção à cidade com os dois comadores e depois passe entre eles. Será que conseguimos passar por aqui? Com toda a certeza, amigos, que existem muitas cenas, situações onde nós não fomos ainda. Talvez fique para um episódio Nunca me disse mais tarde. Que na cara. Que é isto que se passa aqui? Bom, ela culpa-me em grande parte pela sua circunstância Que é isto? atual. E não totalmente sem razão. Remonta tudo à guerra longa entre os Aesir e os Vanir. Antes dessa, as guerras eram ganhas facilmente pelos Aesir, mas os Vanir provaram ser os seus iguais e ambos desferiram danos devastadores. Ambos sofreram perdas tremendas e para muitos de nós, honestamente, a guerra já não era divertida, mas antes uma perda sem sentido de vidas preciosas. Não concordas, irmão? Estamos tentando obter Precisa de mais coisinhas. O que era demais e finalmente, com o Consoante, olhar vamos. mais brilhante de Odin, decidiu encontrar uma opção mais sábia. Procurou mediar uma paz entre os deuses. Levou alguma persuasão, mas no fim Odin foi convencido a casar com a sua inimiga mais mortífera. Uma certa deusa Vanir, lendária não só pela sua beleza fértil, mas também pelo seu genial uso da magia Vanir, de que Odin há tanto aspirava a ser mestre. Freya casou com Odin? O que ganhou com isso? Foi um sacrifício para proteger o seu povo, um ato altruísta de amor. Por veras, ela merece mais do que teve.
Mas claro, há mais por contar sobre essa história. Ah, pois, a gente também sabe disso. Bom, acabámos de ouvir aí uma pequena historiazita, uma explicação. Quer atracar aqui? Não, não quero atracar aqui, filho. Quero é que tu faças qualquer coisa. Ora, Orvalho da Força de Yggdrasil. Item épico. Esta bebida feita com orvalho da árvore do mundo dá benefícios duradouros. A força recebe um aumento permanente de 2 pontos. Muito bom, muito bom. Bom, vamos então continuar. Continuar, mas sem... Não sei, antes de dirigirmos para onde? Onde é que será isto? Será aqui para dentro? Será que já estivemos aqui? Epá, o que é aquilo que está ali? Quem é aquele maluco que ali está? É que às vezes devemos pensar duas vezes antes de atracarmos, seja onde for. Parece-me um monstro. Adeus, já! Que peste horrível! Eu tenho a certeza que este amigo vai sair daqui. Estás pronto? Tivesses, filho. Agora, olha, dispara. Irmão, rapaz! A sério? Ai, não, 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 não vais para dentro de água, não vais para dentro de água. Estás mais concentrado. Pesadelo de fogo, olha, nem acabámos por ler o pesadelo de fogo. Ora, podemos esquivar nos seus tiros e podemos interrompê-los com o arremesso do machado. Mais fortes disparam mais depressa. Agora não era isso bem que a gente queria. Vai, marcha atrás. Marcha a ré. Foram casados. Sabes? Conto-te isto mais tarde. Meus amigos, quem não sabe, Freya é a bruxa da floresta. É exatamente a descrição que nós estávamos a ter há bocado. Aquela história magnífica que estávamos a ouvir. Olha aqui. Sim, pai. Outro mapa. Aposto que encontraremos algo de útil aqui. Olha a Ilha da Luz. Apesar de sermos oriundos de Alfheim, os Elfos da Luz não se esquecem de olhar por Midgard. Passei grande parte da minha vida neste posto avançado e provavelmente aqui morrerei. É bem possível que sim. Eu não paro de olhar para este amigo porque ele de certeza que vai sair dali. Não sei se vocês concordam, amigos, mas... quase com toda a certeza que vocês concordarão com o que eu estou a dizer. Ora, aqui não temos nada. Vai ser na nossa volta, com toda a certeza. Parece que já estou a ver. Parece que já estou a ver o que é que vai acontecer. Parece que nunca tínhamos aqui estado. A verdade é essa. Pelo menos eu não me recordo. Vamos lá ver como é que corre. Uma paisagem bonita. Acho que nós estivemos lá em cima. Foi aquela montanha que nós tivemos. Mas que maravilha de céu. É que o céu é mesmo dinâmico. Nossa senhora, que espetáculo. Pronto, dinâmico QB, obviamente, não é? Não será assim tão dinâmico quanto isso. Ah, agora já consigo ler o que diz. Mas é um nome. Até que enfim. Er! Uau! O nome acendeu!
Ora, a luz do mundo, repõe a luz das torres do reino. Acende os prazeres de tiro nas torres do reino em redor do Lago dos Nove. É mais um objetivozinho. Uma das valquírias. Bastante curioso. Não consigo perceber quem é que faz esta voz. Quem é que está a falar connosco? Será a Serpente do Mundo? Será a Serpente do Mundo que fala connosco por telepatia? Sei lá o que é que ela... Mas ela não fala a nossa língua? Como é que... Ok. Está aqui qualquer coisa realmente que não estamos a perceber bem, mas... Olá? Já estivemos aqui. Não era bem isto que nós queríamos fazer. Não era bem isto que nós queríamos fazer. E já nós tivemos. Vamos para baixo outra vez, pessoal. Aqui realmente nós já estivemos. Não há necessidade de estarmos por aqui. Não creio que haja realmente necessidade de andarmos por aqui. Okay. Onde é que ele anda? Ah, está aí, filho. Vamos embora. Vamos embora que isto cheira mal aqui. De certeza que este vai aparecer. Não? Nossa! Pronto. Não dá nada. Não... Temos aqui qualquer coisa aqui em cima. É o Brocas ou o Sindri que está aqui? Era o Brocas ou o Sindri? Mas nós já estivemos aqui. Certo? Que som magnífico, que som. Que atmosfera. Encontraram algo de jeito no armazém de Fafnir? Talvez uma pedra de Amular? Tanto falam na pedra de Amular. Já conhecia Mimir? Se falas da cabeça dublada que não para de piscar o olho, por favor, afasta de mim. É impossível que seja higiênica. Ah, que simpático. Também como é que ela... te ver, Sindri. Também que... Como é que ela está-te a piscar o olho se não o estás a ver? Tens um pedaço da minha flecha de visco entrançado a adornar a alça da tua aljava? Uma recordação do teu grande amigo Sindri. Estou tão comovido. Opa, não chores também. Não vamos começar todos a chorar aqui e pois olha. Está tudo tramado. Estou prontíssimo. Ora, estes são os. Ah, estes são os itens épicos, ok. Neste caso temos aqui. Mas vamos fazer aqui. Trabalho notável. Se eu posso dizer. Vamos equipar este item épico. Por enquanto. Porque não temos mais dinheiro para realmente fazer algo melhor. Este é item comum, não vamos fazer isto. E obviamente não temos. Fica mesmo a matar, obrigadinho. O que é que temos aqui? Já agora compramos o que pudermos comprar. Que é para não darmos como perdida a nossa viagem aqui. Viagem com cuidado. Nós já falarmos de viagens. Será que é para aqui? Não, não parece. Encontraram algo de jeito no ar? Só para aqui. Para pedir talvez uma pedra de Amular?
Não, ainda não encontramos nada. Tem calma que ainda não encontramos nada. Não te precipites muito. Então as coisas correm um bocadinho para o torto. Onde é que nós estamos a ir? Onde é que nós estamos a ir? Olha, temos lá a nossa amiga, a Jormungandr. Jormungandr. Ora, mais umas peçazinhas de prata e umas camas também de Jormungandr. Coitado. Ele sente que nós estamos a retirar-lhe as camas. É bem capaz de tentar comer-nos vivo. Ou vivos, neste caso. O que é que temos aqui? Uou! Uou! Que som maravilhoso! Que banda sonora maravilhosa! Eu acho que era capaz de deixar-me dormir, adormecer este, ao som desta música. Ora, Concílio das Valquírias, mais uma área descoberta. Acho que já estamos completamente baralhados e perdidos. Que espetáculo, que espetáculo. Vai aparecer ali, vai aparecer ali alguém, de certeza absoluta. Vai aparecer aqui algum maluco, de certeza. Vamos ter aqui um combatezinho qualquer. Digo eu. Com toda a certeza não será fácil. Anda filho, onde é que tu estás? Para lá disparar à tua. É isto? Será? Os Oito Tronos. Não sejas tímido, cabeça. Conheces este lugar ou não? Sou o Mimir, o homem mais inteligente vivo. Sei muitas coisas. A voz que nós estávamos a ouvir é da cabeça, é do Mimir. Agora não há nada de valor aqui. Agora estava realmente baralhado. Mas sim, a voz que nós estamos a ouvir e que nos estava a contar a história é Mimir. O homem mais inteligente. Diz ele. Ora, temos mais uma localização encontrada e nós estamos aonde? Já agora. Nós estamos aqui. Mas nós não queremos ir para aqui. Há nada aqui agora, por enquanto. De certeza que mais tarde travaremos aqui um combate mortal. Mais um. Toda a certeza. Uou, o que é isto? Segue-me, Atreus. A caminho. Não, não vamos conseguir fazer nada disto porque não temos ainda o poder necessário para tal façanha. Então vamos continuar. Ah, pá, é uma daquelas gaivotas verdinhas, pois não? Este já foi eliminado. Temos um rapelzito. Vai lá, vai lá. Então. Protejam-se um ao outro enquanto estiverem no armazém. Não quero perder os meus leais fregueses. Claro que não, amigo. Claro que não. Queres perder o teu dinheirinho e as tuas pratas. Bom, vamos então diretos ao objetivo principal, onde quer que isso seja. Pensava que era aqui, muito sinceramente. Parece que não. Talvez tenhamos que entrar aqui para dentro. E aqui é o quê?
mas não tínhamos aqui estado. Certo? Boa, filho, boa, boa. Vem aqui. Oi, está alguém lá em cima, estamos tramados. Completamente tramados. Ah, isto será a proa ou a popa de um barco enorme? Que espetáculo! Agora é que reparei nisto. As águas baixaram. Que lindo! E que lindo! E acabámos por ver ali. Acabámos por ver ali o que queríamos. Ok, mais um. 14-15. Opa, nada mal. Seria muito bom que conseguíssemos. Já fizemos a geneira, não? Pronto. Vai, vai. Dispara, filho, dispara. Tanta energia, mesmo assim o homem não morre. Fomos completamente chacinados. Completamente chacinados. Nossa senhora, fomos completamente chacinados. Bom, vamos tentar. Já que aqui estamos, vamos tentar. Nada, passo por isso lá para baixo era muito bom. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Pois, pois, é muito difícil. Como é que vamos passar isto? Não sabemos ainda, mas vamos lá com toda a certeza. Com toda a certeza vamos tentar. Está a ser mais difícil do que... Ele está a ser bem mais difícil do que qualquer boss que nós já... Ou será mais difícil do que qualquer boss que nós já defrontamos. Agora, o mapa atualizado. Taca no olho. Veja, um fragmento de decifrador de língua. Devíamos procurar mais destes. Oh filho, a gente procura tudo o que tu quiseres, se tivermos tempo. Reino do Nevoeiro. Epá, que espetáculo ali aquele barco. Com os deuses à proa, à popa, bom. Corrijam-me se estiver enganado. Ah, Fafnir. Sempre quis saber o que era feito dele. Espere, Fafnir? Isto é que é Fafnir? Do armazém de Fafnir? Esse mesmo. Mas Sindri disse que era um anão. E era. E agora é um dragão. A vida é engraçada, não é? Está preso. Talvez devêssemos ficar atentos aos altares da vinculação e libertar o pobre desgraçado. Sim, rapazes? Epá, a gente vai tentar. Com toda a certeza não será fácil. Com toda a certeza não será fácil. Então tentar salvar o anão que se tornou dragão. Vamos embora.
Vamos então. Aqui dá para abrir? Não dá. Uou, uou, uou. Rapaz. Bom, ao menos já percebemos que ele também consegue aniquilar os seus inimigos, ou os outros, os nossos inimigos neste caso. Vais pular para ali? Despacha-te lá, se vais pular para ali, despacha-te. E dispara, dispara, dispara! Sai daí, filho, sai daí! Ainda está pronto, tudo o que tens de sair é fazer daí, tudo o que tens de fazer é sair daí! Sai daí, filho, o que é que estás aí a fazer? Estava a ver que não, estava a ver que não. Oh. O que é que temos aqui atrás? Calma, amigo, calma que a gente já trata de ti, está bem? Está lá daí, filho. Está a pensar que aquilo é... Faltam dois. É pá, o teu otimismo é uma coisa espetacular. Só faltam dois e onde é que eles estão? Onde é que eles estão que eu não estou a ver? Faltam dois. Bom, temos aqui o tal trocadilho para conseguir ajudar o nosso amigo, não? O Fafnir. Ok, ok. Calma, amigo, só estamos aqui para tentar ajudar. Calma, tem muita calma. Partes, né? Oh, ele não é meu amigo. Este quebradinho era uma fonte constante de incómodo para os Isir e para os Vanir. O que o queres libertar? Confia nos recém-libertados, Edu. Ninguém deve estar capturado desta forma. Nem um anãozeco ganancioso tornado dragão. Ok, se ele era um dragão ganancioso, vamos lá ver. Calma, calma, amigo, que a gente já vai tentar. Já vamos tentar te salvar daí. Não respondeste à questão do rapaz cabeça. Ai, o cabeça. Se tornou o anão num dragão. Bom, não sei ao certo, mas apostaria que a sua inclinação para roubar artefactos mágicos está relacionada. Deve ter roubado uma bugiganga à deusa Vanir errada. Ui. Com toda a certeza que sim. Olha aqui. Muito bem. Isto vai para o diário. Filho, era bom que dissesses qualquer coisa. Ora, a cauda de Fafnir, se estás a ler isto, vai-te embora. Não pertences aqui. Esta ravina é minha. E não toques nos meus pertences ao saíres. Ainda estás aqui. Disse-te para partires. Estes tesouros são meus e não teus. Seja como for, os meus melhores pertences estão no armazém. Mas nem sequer penses lá ir.
O sítio está bem guardado. Certifiquei-me disso. Deixa-me em paz, não preciso de ti nem de ninguém. Certamente de nenhum dos filhos estúpidos de Ivaldi, advertindo-me dos perigos da ganância. Agora preciso do meu recém-adquirido espelho Vanir para ver o que me faz à pele. Ok. Mas não me interessa. O meu tesouro faz-me sentir seguro e aquece-me por dentro. Como o bafo de um dragão. Desapareçam, Fafnir. Ok, amiga. Gente, assim que possa, nós desaparecemos. Não te preocupes. Assim que possamos, vamos desaparecer da tua vida. Aliás, nós nem queríamos aqui estar, mas pronto. A verdade é só essa, que nós nem queríamos aqui estar. Ok? Também porque acabámos de parar aqui mais uma coisinha. Certeza absoluta. Certeza absoluta que vamos ter que... Temos novamente algo mais. Calma, Fafnir. Calma, calma, calma. É preciso muita calma. Vá, sai lá daí, sai lá daí. Como é que estará o outro? O outro está aqui atrás, não é? Mas nós não conseguimos lá ir, não é? Conseguimos. Ou estás com cara de mau, amigo. Ouça, tem calma, não fizemos mal nenhum. Ui! E epá! Extremamente difíceis estes... Epá, mas que difíceis estes... És tu, amigo? Quem és tu? Eu sei, filho, obrigado! Já tenho o dedo cansado de tanto carregar! Isso, filho, boa, boa, boa! Já tenho o dedo cansado de tanto carregar. Isso, calma, filho, calma. Calma que ele está aí, desta para melhor. Opa, porque é que tu não morres, amigo? Sério? Quer dizer, quase no fim acabámos por morrer. Isso, daqui a bocado fico com uma tendinite só de carregar no botão. Isso, tramado. Tramado mesmo, tramado. Bom, mas agora vamos ter que conseguir fazer isto de uma só vez. Com toda a certeza vamos consegui-lo. Isto tudo só para salvar o nosso amigo de Fafnir. E ainda por cima está a tentar nos matar. Realmente. Ué, que ele consegue ser maior que nós. Ah!
consegue ser bem maior que nós. E calma, calma. Isso, parte dos queixos, parte dos queixos. Isso, foge daí, Kratos. Filho, não me desconcentres agora que estou a tentar. Desculpa, filho, desculpa, desculpa. Ui, oi, oi, Nossa Senhora. Estamos tramados, estamos tramados. Sorte, não sei como é que me safei desta. Por que é que não matas também? Foi, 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 agora. Sério, amigo? Ih, é sério, amigo? Então, mas o que é que está a acontecer? Bom, amigos, mas isto... Aqui não há cortes nem edição de imagem. Vamos ter que tentar realmente matá-lo da maneira correta. Que ninguém é melhor que ninguém. Não há super jogadores. Mas sim batalhadores e guerreiros que vão tentar mais uma vez. Calma, Fafnir. Calma, que nós já chegamos aí. Segura a favor. A armadura dele é dura a favor. É que nem vai dar para defender o ataque dele, porque ele é forte demais. Com toda a certeza que ele é forte mais. Vem, irmão! Atrás de ti! Vamos quase lá, a favor! Isso! Opa! Será que fugindo conseguimos? Cuidado! Qual? Será que dá para fugir? Será que dá para fugir dele? Ai, ai, ai. Será que está a fugir deste brutamontes? Nossa Senhora! Ai, conseguimos aniquilá-lo!
E parte-lhe o pescoço. Exatamente, Nossa Senhora, que terrível. Bem, rapaz, muito mudou desde a última vez que nos cruzámos. Caminho menos percorrido. Fabricar a armadura de viajante. Informação do objetivo. Os viajantes são um dos inimigos mais poderosos e mais bem protegidos que enfrentámos na nossa viagem. O último que combatemos deixou um fragmento da sua armadura. Aposto que Brock ou Sindri podem usá-lo para fabricar um conjunto de armadura para nós. Aliás, aposto que podiam fabricar uma ainda mais poderosa do que a armadura que os próprios viajantes usam. Eu tinha pernas. Eu também acredito que sim. Viajante. Ah, pois era, é este. Forte como tudo. Usa uma armadura muito forte. Tem espadas enormes e são um dos inimigos mais fortes que enfrentámos. Sem dúvida, eu acho que o mais forte deles todos. Quem são e o que querem de nós? A mãe nunca mencionou os viajantes. Espero que não tenham de lutar. Que não tenhamos de lutar com muitos. Sim, que realmente eles são, para mim, sem dúvida, o inimigo mais difícil. Prontámos até agora. Pelo menos com uma armadura mais... Ai, ai. Ai, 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 já estás a abusar. Bom, eu vou me erguer quando tiver a oportunidade para isso. Será que ainda temos que ir ali acima? Ah, ok, ok. Pois, vai ser Vamos então, amigos, tentar arranjar uma estratégia para isto. Não sei porquê, como é que vamos consegui-la. Não sei como é que vamos fazer isto. Talvez tentar trazê-los para aqui. Faço a mínima ideia do que é que está a acontecer. Vamos ver o que é que conseguimos fazer daqui.
Vai ser difícil. Vai ser difícil este bocadinho. Este conjunto de inimigos vai ser muito difícil. Vai ser extremamente difícil. Vamos tentar. Ah, não conseguimos subir ainda por cima. Eu não estou pronto. Não conseguimos defender contra estes. Ok. Vai ser complicado, amigos. Vai ser muito complicado. Há bocado estávamos a falar daquele do viajante que era difícil. Acho que estes ainda vão ser mais tramados. Grega atrás de ti! Ah, o truque realmente vai ser... Acho que aqui vamos... Acho que vão ter que ser eles a matarem todos aos outros. Acho que sim. O dragão é que o nosso amigo é que vai ter que os matar. Quase com toda a certeza ele é que vai ter que os matar. Eu acho que sim, filho. Eu acho que não vai dar. Como é que vamos passar esta parte? Ui, ui, ui. Não conseguimos defender aquele ataque, é um bocado estúpido. Quando conseguimos... Ainda não!
Estar-nos a dizer, já considerámos uma retirada estratégica, como é que vamos fazê-la? Até eu gostava de saber. Aqui qualquer coisa. Ou é, obviamente vamos morrer. Vamos morrer, amigos, com toda a certeza. Ui, muita... Ah, simplesmente perfeito! Bom, acho que foi uma má ideia termos vindo salvar o anão Fafnir, que se tornou num dragão. Acho que ele não nos vai agradecer nada. Yeah.
Será que isto nós temos mesmo que retirar? Será que aqui o truque é retirar? É retirar? Calma, amigo, obrigado. Ai, não sei como é que vamos fazer isto. Opa, ainda por cima fomos para o lado errado. Sai daí! Arrebenta! Opa, isto está extremamente difícil. Não digo nada. É tão difícil que já estou sem palavras, amigos. Bom, vamos tentar mais uma vez. Difícil, que difícil, pá. Tínhamos acabado de sair ali de um combate maravilhoso e extremamente difícil. Ah, não morres por quê? Filho, quando achares que estás pronto, dispara, faz como tu quiseres. Ai, isto é extremamente difícil. Eles têm sempre a mesma energia, pá. Então, mas será que isto se calhar tem que fugir daqui? Não, isto... Quase com toda a certeza que temos que realmente considerar fugir daqui. Não vamos conseguir matar isto, nem nunca na vida. Nunca na vida nós vamos conseguir matar isto. Ficam com a vida toda.
eles gastaram a vida toda passado um X tempo, como é que nós vamos passar isto? Epá, que chatice. Realmente, que chatice. Como é que nós vamos fazer isto? Epá, nós queríamos salvar ali o nosso dragão, mas... nestas circunstâncias, não. Quer dizer, estávamos quase a derrotar um! Estávamos quase a derrotar um! Por amor de Deus! Fantochada! Que fantochada! Estávamos quase mesmo a derrotar um. Pá, será que é melhor irmos embora? Será que é melhor darmos meia volta e irmos embora? Que isto está extremamente difícil. Se calhar não estamos poderosos o suficiente. É eu? Foge daí, foge daí, foge daí! Foge, foge! Vai atrás dele, vai atrás dele! Isso, foge daí, foge daí! Foge daí, foge daí, pá! Gato! Já estás-te a rir? Tua cabra! Foge, Kratos, foge daí! Foge daí, Kratos! Boa, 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 boa! Já derrotámos dois, não sei como! Eles não deixaram nada de energia! É para eles não deixarem energia nenhuma! Filho, dispara! Oh, filho, dispara já isso! Dispara para ela, filha, ai, Nossa Senhora! Dispara para ela, dispara para ela! Como é que nós vamos fazer isto? Não estou pronto! Para agora outra vez! Arruma!
Será que não conseguimos matar esta maluca? Quando puderes, filho, quando puderes. Ai, será que vamos conseguir matá-la? Será que vamos conseguir? Será que vamos conseguir? Ela foi? Ela foi? Ela morreu? Ela morreu ou não? Não dispares mais, não dispares mais, amigo. Nós somos os teus amigos. Ai, graças a Deus passamos. Perdão. Nossa senhora, difícil. Então, filho, estás a precisar de comer mais neste um ao pequeno almoço. Volta a punir. E tens, seu malandrinho. Bom, tornar-se dragão não lhe afeta muito a personalidade. Pois, antipático como o rei.